Olá, minhas amigas e meus amigos da resistência pela democracia, pelo bem-estar social, contra as imbecilidades, as estupidezas e o nazifascismo. Alegrias, muitas alegrias. Roberto Jefferson está na cadeia, na Polícia Federal, está preso. E diz que o próximo é o Carluxo. A Naruta tem seu dia de mingau, meus amigos. Por isso que eu digo sempre: alegrias, vamos em frente, vamos em frente. Está na cadeia. Lugar de marginal, de bandido, é na cadeia, não tenha dúvida disso. Bob Jefferson, chegou o seu momento. Não sei quanto tempo vai ficar aí, há várias discussões de juristas: se foi legal, se foi ilegal, se convém, se não convém. A verdade é que Augusto Aras tirou o fiofó da seringa, não quis se intrometer, senão não vou colaborar com esta prisão para não aumentar ainda mais o clima de polarização que tem no país. Não tem, o Aras, não tem que discutir clima de polarização, tem que cumprir a lei, tem que cumprir o que o ministro do Supremo pediu. A PGR não pode ser o vale-acolto de covardes escondidos passando panos para nazifascistas. A sua posição é a mesma posição de Bolsonaro, a mesma posição de Mourão. É a mesma posição de todos os nazifascistas. Não pode prender Roberto Jefferson. Isso vai criar um problema. Mourão já mesmo disse: prender Roberto Jefferson é complicado. Complicado o quê? É a coisa mais simples do mundo. O ministro do Supremo mandou prender. Tem evidências suficientes para mandar investigar. Pediu uma prisão preventiva para investigar 11 crimes cometidos, supostamente cometidos por Roberto Jefferson. Roberto Jefferson é aquele deputado que, quando era gordo, muito gordo antes de ter câncer, muito gordo, foi preso lá no Mensalão, acusado, e gritou: vou denunciar tudo, vou destruir o Brasil. Ele não disse: vou destruir a República, não. O Luiz Miranda disse: vou destruir a República. Roberto Jefferson declarou: vou destruir o Brasil. Ali começou a degringolada. Ali começou o golpe de 2016. Roberto Jefferson foi decaindo, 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 transformou-se nesse fantasma que é hoje. Esta figura esdrúxula que faz vídeos com armas na mão, que ameaça ministros do Supremo, faz ameaças à democracia. Não conseguiu sequer eleger sua filha, Cristiane Brasil, como deputada pelo Rio de Janeiro. Olha que os cariocas têm votado mal, muito mal ultimamente. Porra, vai votar mal assim na casa do caralho. Mas ainda assim os cariocas não elegeram Cristiane Brasil, filha de Roberto Jefferson. E agora Bob Jefferson está na cadeia, não sei por quanto tempo. Mas que tá na cadeia, tá. E vai ficando cada vez mais claro quem é que apoia esse governo nazifascista e quem é que toma medidas contra ele. Quem apoia, algum dos que apoiam, está muito claro, é o Procurador-Geral da República, que deveria ser o primeiro a tomar providências, Augusto Aras. E é o primeiro a criar a cisânia, dizendo que não quero colaborar, não vou pedir prisão, não quero colaborar para o clima de polarização. Com isso, ele está acusando o ministro Supremo de criar um clima de polarização no Brasil. Este mesmo clima de polarização que o Globo vem falando, que a direita, que a Casa Grande vem falando, é uma polarização entre Lula e Bolsonaro. Não tem polarização nenhuma. Tem dois candidatos a presidente, tem um que está ganhando de lavada nas pesquisas. Não tem polarização. Vai ter 20 candidatos. Na última eleição teve 20 e tantos candidatos e uma parte imbecil de segmento eleitoral escolheu o pior dos candidatos, Jair Messias Bolsonaro. Não teve polarização. No final ficou segundo turno, Haddad e Bolsonaro. Ninguém falava em polarização. Mas agora falam em polarização. Agora querem a polarização. É uma situação muito estranha, muito difícil. Bom, meus amigos, a verdade é essa. Eu não podia deixar de registrar, de aplaudir a medida de Alexandre de Moraes. Quem esperava, né, que o Careca fosse tão árduo assim? O Careca está botando para ferrar nesse país, hein? E não balança o Careca, não. Como disse o amigo Kiko Nogueira, não adianta balançar o Careca, que o último pingo é sempre da cueca. Oh, perdão, não tive a intenção. Vamos juntos nesta luta, todo mundo juntos. Ninguém solta a mão de ninguém. Um abraço.